Hoje nós estamos aqui para estar comemorando a fogueira de São João, né, amor? É. A gente já tá aqui toda arrumada aqui nos panos, gente. Aí hoje dia de luar, né? A lua tá lá em cima, né, amor? Obrigada. Minha linda. Então, gente, vamos acender a fogueira agora. Aqui tá o Miel aqui, meu irmãozinho aqui, as meninas aqui estão filmando, gente. E a gente vai estar mostrando para vocês daqui a pouco todo o cenário aqui que a gente preparou especialmente para vocês, para estar comemorando hoje a festa tradição de São João. Vamos lá. Acender a fogueira. Fogueira aí, só no ponto de acender. E aqui nossa amiga aqui, Chileta, tá, também tá nos panos aqui, gente. A gente aqui tá com o laço dele. Acesa a fogueira de São João, meu povo. Esperar aqui pegar mais fogo aqui. E viva São João, né? Viva São João! Viva São João! E a fogueira já tá pegando fogo aqui, gente. Agora a gente vai estar mostrando para vocês ali as comidas, né, amor? Comida aqui na mesa, recheada de coisa deliciosa. Uma coisa boa aqui. Coisa boa. Aqui tem o baião, né? Baião de feijão verde. Frango frito, peito farofa, tem pipoca, tem cocada, tem canudinho recheado com frango, tem pamonha, tem milho, tem doce de leite, tem só as comidas típicas docinho de caju. A festa junina, aqui, né, amor? Ó, só docinho de caju. É, da festa junina aqui. É. Amendoim. Amendoim caramelizado, uma delícia. Cocada, feta. Milho cozido, pamonha, pipoca. Tem umas batidas. Tradicional também, né, amor? Na festa é, junina. Tradicional batida. Na festa junina. Muito gostosa a batida. Aqui tem coco. Coco verde. E aqui, gente, ó. Maravilha aqui. A gente tá se deliciando daqui a pouco. Um bolinho de batata, né, amor? Bolo de batata e bolo de macaxeira. Bolo de macaxeira. Esse daqui. Muito bom. Esse crocantezinho aqui é de macaxeira. Gostoso. Aqui tem batata cozida. Batata cozida, batata doce. E aqui, ó, gente, que não pode faltar, né? No dia de hoje. Pipoca. É, pipoca. Pipoca é muito gostosa. É a principal gostosa. Da festa São João. E baiãozinho aqui, o baiãozinho aqui que a Vanice preparou. Frango torrado. E aqui o bolo de milho. Bolo de milho. É muito gostoso. Viva São João, né, amor? É, viva agora São João. Agora a gente João. Vai estar mostrando pra vocês aqui o cenário. Como é que a gente fez aqui, ó. Curtindo aqui de... Pra gente tá tirando umas fotos, tá postando lá no Instagram, meu povo. Tudo tá aqui, tudo enfeitado. Com certeza. Vamos agora mostrar aqui outra parte aqui mais. Aqui tem outro. Um painel, né? Bem painel enfeitado aqui, bem lindo. Aqui, com o título do nosso canal, né? É. Da Roça Nordestina. Aí aqui a gente se senta aqui pra tá... O banco pra gente tirar fotos. Tem umas fotos aqui, gente, ó. Aqui sempre é o banco. Tem as festas de quadrilha, né, banco de São João. O banco dos namorados, né, amor? Que a gente preparou aqui, gente. Aí, gente. Muito bom pra tirar foto. E é isso, gente. Ó. E viva São João e a fogueira ali, gente. E aqui o laço no chilito. Aí, lá, gente, ó. Também aqui tem uns balão aqui de coração, né, amor? É, balão. Vamos lá começar já a se servir aqui, gente. Já, é. Assim, gente. Aqui é a fogueira, meu povo. Pegando fogo, a fogueira. Olá, pessoal, agora vai começar a quadrilha matuta! Assim, ó. Vamos dançar a quadrilha! Essa quadrilha!
Saca essa quadrilha lá. Será que a gente vai fazer? Só pra animar aqui a fogueira. Pra animar mais a fogueira aqui de São João. Vamos lá. Porque não pode ter. Não, trezinha, não. Nós vamos se deliciar aqui com as comidas típicas aqui que foi preparado. Vamos ficar com a gente. Vamos mostrar lá tantas comidas deliciosas e gostosas que tem aqui, gente. Olha aqui como é que tá aqui, ó. Ela já tá aqui na pipoca. Vamos começar aqui, né, amor? Apetinho mesmo, apetinho. Vou pegar aqui. Primeiro eu vou botar baião. Um baiãozinho, né, amor? Primeiro prato. Gente, agora a gente já comeu aqui o baiano, foi, amor? Agora a gente já tá aqui nos doces. Bolo de batata. Bolo de batata, bolo de macaxeira aqui, porque a gente tá comendo quase tudo aqui. Cocadinha aqui, meu. Macaxeira de batata, tá muito gostoso. Tem as pipoca ali também, né, amor? Tem pipoca ainda, falta pipoca a gente comer. Tem a batata doce. Aqui, gente, tá as meninas preparadas, ó. Docinho, eu já comi um. Doce de leite. Gostoso. Salgadinho também. Tá só no resto, né? Então, gente, a gente só tem a agradecer e viva São João! Viva! Tá muito gostoso as comidas. Agora, daqui a pouco, a gente vai estar fazendo uns cordel pra estar mostrando a vocês. Cordel tradicional do festa junina. Alguns cordéis simples. A gente vai estar homenageando a vocês e a todos e ao dia de São João. Né, amor? A Evanice preparou também uns para vocês e ela vai começar. Eu vejo é você. Ah, começa o teu. Ora, bom, deixa eu fazer. Vamos tá fazendo aqui uns cordelzinhos só simples mesmo, que eu mesmo inventei. Vamos lá. Hoje é dia de São João, dia de muita tradição. A gente se reúne com muita comemoração. E é só alegria no nosso coração. Viva São João! Agora é a noite. Hoje é noite de São João, nós estamos aqui no sítio Lima. Somos do canal Sou da Roça Nordestina. Viva São João! É noite de balão, é noite de fogueira. Um abraço para os inscritos que vão deixar o like para nós a noite inteira. Hoje é dia de tradição, a fogueira de São João. A lua clarinha tudo e alegria no coração. Viva São João!
hoje é São João. Daniel, todo mundo com o pé no chão. Só pra pular a fogueira. Sim, pode. Tradição. Thank you.
Então, meu povo, esse foi o nosso São João aqui do sítio, aqui do canal Sou da Roça Nordestina. Espero que vocês tenham todos gostado. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau, meu povo. Até o próximo ano. E viva São João! Viva! Até o próximo ano. Se Deus quiser. Tchau.